Fala, meu povo do canal aqui do Conexão Jaco. Tudo bem? Tudo bem? Como é que vocês estão? Show, pessoal. O vídeo de hoje, por que eu tô no carro aqui, tá? Acabei de sair da loja de tintas ali. Eu vou pintar um negócio na minha casa, um piso da piscina. Dá uma olhada aí. Bom, pessoal, então aqui a gente vou começar a mostrar pra vocês aqui como tá o piso agora aqui da piscina. Então, esse piso eu vou pintar ele e eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá? Que vai ser uma grande transformação aí desse piso, hein? Vai ficar bem diferente. E vou mostrar tudo pra vocês. Se você já é inscrito aqui no canal, muito obrigado. Se ainda não é, por favor, se inscreva. Eu fico muito grato. Tô começando esse projeto no canal aí e a sua ajuda se inscrevendo, curtindo, compartilhando os vídeos me ajuda demais, beleza? E então é isso aí, vamos mostrar então como é que vai ficar esse piso aí, que vai ficar diferentaço. Pô, comprei um boné novo hoje, ó. Olha que legal. Verde, ó. Com o símbolo do Yankees ali. Ó, combina. Ficou bom, né? Gostaram? Bom, pessoal, então aqui a gente vou começar a mostrar pra vocês aqui como tá o piso agora aqui da piscina. Tá assim, ó, um tijolo cru. E o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai passar uma tinta em cima, cor de concreto. Vai ficar muito legal, pelo que eu vi do esquema da... Fiz um projeto antes e ficou muito maneiro, muito maneiro. Então a equipe já tá aqui pra fazer os... Começar a fazer os reparos aqui e varrer, né? Tem que limpar bem o piso antes. O que eu vou fazer? Eu vou pintar só esse tijolo de fora aqui, ó. Esse de dentro, perdão, de dentro. Essa margem ali, ó, que tem um tijolo diferente aqui também, ó. Aqui, isso aqui eu não vou pintar, tá? E nem essa parte aqui do gazebo, ó. Eu vou deixar dessa cor. Então me acompanha aí, vocês vão ver como vai ficar a transformação aqui do piso aqui de casa, da piscina. Né? Natal tá aí e a gente tem que dar uma melhorada aí no visu da casa. Bom, pessoal, tá pronto o piso aqui. A gente passou, foi mais ou menos um dia inteiro, né, de manhã e à tarde, para pintar todo o piso. E agora eu vou mostrar o resultado final para vocês aqui, com tudo já pronto no esquema. Só vim tomar aquela espumante comigo na piscina para a inauguração. Bora!